Olha aí, pessoal, estamos aqui no Pátio Lapa. Hoje um dia espetacular para gravar trens, não está chovendo. Temos algumas manobras interessantes acontecendo por aqui. Vemos logo ali na sequência a locomotiva RDC Automotriz CPTM-01. Esteve, né, em Guararema. Olha ela aí, ó. Último vídeo aí do nosso canal traz aí um pouco das imagens do interior da Litorina. Dê uma conferida lá depois. Acho que é o último vídeo aqui do canal. Ela que ficou lá em Guararema, né, atendendo aí a demanda do pessoal que foi visitar lá a feira de ferromodelismo. O encontro, né, de ferromodelismo, foi o segundo encontro, né, promovido aí em Guararema, em conjunto aí com a BPF, com vários lojistas, né? O pessoal do hobby teve lá com seu stand lá presente. A parceria aí com a prefeitura lá também de Guararema. Então foi bem bacana. Aguardar aí a puxada aí da RDC Automotriz, né? Apelidada aí popularmente como Litorina.
push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.